sozinho bom, hein? Ai, tá bom demais. Agora, pra ficar melhor ainda, é bom passar um protetorzinho, né? Ai, amor. Porque a insolação aí pode pegar demais. Vou ali pegar. Pode passar em mim, rapidinho. Vou passar. Mas deixa eu pegar um drink ali pra nós, viu? Rápido, viu? Eu tô rápido. Queimando já aqui. Veio já, amor. Veio já. Pera aí, viu? Volto já. Vá. Oi, amigo. Cadê minha amiga? Oi. Ela tava foi, aqui? Ela foi pegar uma bebida. Ah, sim. Ela quis pegar um drink lá, porque tá muito quente, sabe? Aí eu pedi pra ela passar esse protetor, até agora ela não chegou. Ah, mas se você quiser, eu posso. Você, né, eu ia perguntar isso, você pode passar aqui. Claro. Pode passar. Deixa eu ficar assim. É. Você vai passar aqui, sabe? Isso. Vou pegar insolação. Você vai passar um protetorzinho, né? É, porque tá muito forte só, sabe? É, posso pegar muito sol. Não, não tem maldade nenhuma. Não, tem não. Que safado! Meu Deus! Ele tá passando protetor! E ele tá gostando! Tá gostando, né? Ai, não acredito nisso não. Ah, mas isso não vai ficar assim não. Isso não vai ficar assim não. Isso não vai ficar assim não. Vou lá agora. Vou acabar com essa palhaçada. E o sol tá pelando, sabe? A gente tem que se proteger mesmo. É, isso aí. Né? Tem capaz de pegar alguma coisa. Isso, passa no rostinho também. No rosto também? É, passa no rosto. Fecha os olhos. Passa no rosto, né? Porque a pele da gente é importante. É, e você é branco, né? Assim, sabe? Pode queimar, né? É, aí tem que passar tudo bem. Em qualquer lugar. Isso. Aqui você quiser tatuagem, né? Pode passar em tudo aí. É, tem que passar. E essa mulher demora, pô. Por isso que eu pedi pra você passar logo. Ele não tava agoniado pegando um sol desse, rapaz. É, que viu? Tá certo. Oi, amor. Oi, amor. Cadê o drink? Passou o protetor, foi? Foi. Foi eu mesmo que passei o protetor. Foi você que passou? Você demorou demais, o sol tava pelando. Passar aqui, olha. É só fazer isso aqui no braço. Não, aí, e no meio aqui, como é que você faz? No meio também chega, eu consigo fazer no meio. Mas tá muito, muito bem passado. Não tá parecendo que é você não, tá meio protetor. Aí vai desconfiar de quem foi que passou. Eu posso passar aqui. Só que falta só um pouquinho aqui no rosto, sabe? Eu não passei direito. Você tem certeza que ninguém passa esse produto em você? Claro, mas quem é que passou por acaso? Tem alguém? Sei lá, né? Não sei. Não, ninguém, claro. Oxe, você... Não, mas peraí. Tudo bem. Tranquilo. Ah. Deixa eu terminar de passar, então. Passar no seu rostinho, porque eu acho que você esqueceu de passar aqui no rostinho. Foi, pior que eu passei só um pouco. Foi. Aqui. Tá faltando uma coisa. Eu vou passar no seu rostinho. Tá faltando. Mas fecha os olhos. Tá, tá. Vou passar no seu passa rostinho. Passa aqui, aí. E aqui também. Abaixa assim um pouquinho mais assim a cabeça aí. Vou passar essa parte aqui em cima. E aí tem que abaixar mais, né? É, um pouquinho. Agora incline assim um pouco. Agora lembre da testa. Passa aqui, ó. Minha testa também. Lembre. Passa por aqui. Sai! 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 Fedorenta! Sai, aperta de mim! Isso é pra você! Eu vi! Eu você vi! Você viu o quê? Você quer se pagar de santa agora? Você viu o quê? Eu vi, ó. Aquela moça lá, passando que tudo em você. Moça, e você não falou... Você não viu nada?